Pô, essa bike aqui tá gode, mano. Pra dar um rolê, né, ué? Tá sobre efeito de algum entorpecente? Parem, parem. O sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Uou! Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Vai da lua, me beita. Porra. Vou bangar lá, Tem que dar as call, tem que esperar o wave das call, mano. Vamos atrás do wave, não se mata sem o wave. Galera. Vou bangar. Vai, baga. Nossa, mas que bang, hein, Gabriel? Ah, eu joguei uma bang aleatória aí. Em cima. Vai. Tá porra, pegou, velho. Eu abri que nem o meu. CT. Que ele vindo, Alô, relaxa. Vai CT. Joguei cachorro, hein? Nossa. Cadê? Morreu? Nossa. Vou plantar. Nada B, mano. Planta, sem nada B, mano. Ganhamos a galera do Wave! Porra! Ah, o cara tá marcando. Nossa, o cara rushou no campo aqui, eu tinha visto, mano. Ia te falar. Joguei CT. Nossa, que isso? Meu Deus. Ô, Gabriel, tá gravando aí, né? Tô, lógico, mano. Você acha que ia perder essa chance, velho? Será que leva a Bama? Tá na smoke, Wave? O Wave não tá respondendo, mano. Ele tá triste. Quer trocar de arma aqui, Rocha? Pode ser. Ai, veio o mob do Wave. Para de ser trouxa, eu. Último deve ser B, mano. Volta a base, dropa aqui pro Ved, mãe. Ó, toma aí, Drão. Tem areia. Bora, guys, temos que acelerar aqui. Bora. Tem areia. Bora, bangar lá. Areia. Tem aqui voltando já, do B. Areia. Arco tem um. Planta waves. No poço, tá ligado? No poço. CT ali. Aham. Espera que eu troco de arma contigo, velho. Bangar lá, vai. Os caras vão entrar na A. Tô nas costas, velho. Tô nas costas. Vou acelerar aqui também. Troca de arma aí, velho, ó. Vai. Tá aqui, Gabriel. Tá ali, ó. Ali onde? Peguei. Ali último. Tá no abajur. Que abajur, velho? Aonde abajur, mano? Pô, essa bike aqui tá gode, mano. Pra dar um rolê, né, ué? Você tá sob efeito de algum entorpecente? Fala que a trem bolou, né? Nossa, tá foda. Nossa, que isso, mano. Molei 3D. Pegou bombe? Tá embaixo ou em cima? Morreu já. Ué? Ele tá com C4, não tá? Mira caixão. Nossa. Joguei mais demais. 1v3 situation. Você colete, Rocha? Tava com colete, eu acho. Ai, porra, abriu. Ah, que isso, velho. Mano, vocês falam mal do Wave, mas ele é mó bom, mano. Ele é mó esperto nas economias, tá ligado? O cara é nerd, né? Isso que é foda. Mó massa isso, velho. Pro time jogar com a arminha, tá? Ah, não, o Dalu, nós vai matar menos que o Wave? Ah, não bom bem, né? Vai. Vou bangar lá pra você, vai.
Agora nós tá aparecendo a live do Wave, tio. Vai na mirinha aí, mata uma vez. Corre, tem dois, Gabriel. Volta, Gabriel. Tem dois, Pode voltar, tem dois. Cadê tu, viado? Plantar pra valer. Ah, nem velho. Bombe passa. Como assim já tem no bombe, velho? Não era 2B? Tô aqui na banana. Ai, porra. Tava na parede. 3 bananas. Os dois aí? Aham. Tá, tô indo. Segura. Porra, não mata. Boa, mata. A Letícia tá demais. Pô, tem vários peixe, aqui, tem. Tá, mano? Wave, eu estou pintando. Tá ficando peruzinho. Tem meio ainda, mano? Olha lá, é a dupla! Wave e Lubrif, respeito. É isso, Gabriel! Deus, o que tá acontecendo? Mais MF, velho. É aqui, Gabriel Lubrif! Muito obrigado, Wave. A texto tá 2000, Wave. Vem aqui na minha reta que você vai ver. Eu estou no peru, Wave. Tapete, na frente do pé. Aí, quase eu clico no outro. Caiu o Xuxa. Que isso? Deu uma congelada, deu uma travada? Deu tela azul? Não é possível que o Wave tá matando mais. O Wave e Letícia matando mais que nós tudo, mano. Ah não, tá errado isso, tio. Aí a gente jogou mal, mano, vai. Puxa essa porra aí. Pega umas kills. Toma. Nossa, miruda. Ah, filha da puta aí, me pegou de lado. Tava na banana ali, mano. Tem mais um aqui, ó. Ah não, a hora acabou a bala. Roubei. Mano, nós vai matar menos que o Wave. Não, mano, eu não vou deixar isso, velho. Não. Ô, louco. Ô, da lua, vai. Vai, mano, começa a matar aí, velho. É que o Wave já foi top 20 Brasil, mano. Não, ele é muito bom mesmo, mano. Ele não é ruim, não, mano. Igual que os caras falam. Nossa, tomou ainda a lua. Vai ser B, mano. Tinha um meio aí, Gabriel. Tá. Nossa, isso aí é bom, hein? É roubado. Entrada bem vinda. Letícia da piroca tá marcando B, mano. Para, cara. Ó, o Wave te dando apoio. É, mano, tá vendo? Sobe na bike, confia também. Não, não precisa de bike não. Por que você botou no meu nariz na tua cara aí, Drago? Dentro do bombe. Bombe? Tá de alto. Bombear? É, eu escutei aí. Olha lá, falei? Eu tô no nariz da sua foto aí. Né? Ah, então, mano, é que eu tô de duo com um parceiro. A gente é o Pira e o Perde, pô. Aí eu sou o Perde. O direito de imagem. O cara aí achou que foi com a minha foto, pô. Pira e o Perde. Nossa. Ô, louco, que mentira. Esse scout. Ei, mano. Xuxa, velho. Ainda bem que ninguém viu. Ué, os caras não entraram. Eu tô deixando, porque ele não pode ficar na nossa frente. Não, é que agora, na passada você tava pro player, né? Agora você tá... É, não, essa é você... É, comediante. Não, você tá fazendo stand-up. Não, se fosse comigo...